Poeticamente, debaixo d'água ou no meio das bolhas d'água, dá para sentir que algo muito especial está para ocorrer nas Ilhas Fiji, onde é um dos melhores points para a prática do surf. Os 16 melhores surfistas do mundo se encontram num misto de energia e fluidez, um espetáculo mágico sem igual. Neste local, que é considerado um dos melhores point breaks do mundo, os surfistas convidados viajam pela intensidade das ondas, num evento onde só podem correr convidados especiais, um lugar que lhe proporciona tudo o que interessa em termos de surf. As ondas quebram num recife com fundo de coral que fazem uma formação especial. Mas se você cair, uau, uau. Mas aqui estão apenas super feras, como, por exemplo, Mark Richards, Wayne Rabbit Bartolome, Tom Curran, bicampeão mundial, Gary Alkerton e toda a grande nata do surf mundial, conhecido como os 16 primeiros, reunidos neste evento para surfar as melhores ondas. Um detalhe interessante é essa escuna, que leva a tripulação dos feras ao encontro das ondas, uma distância aproximada de 5 quilômetros das Ilhas Fiji, e é onde se posicionam os juízes, e o barco acaba se tornando a Surf House, um local tranquilo, onde você pode tocar uma viola ou simplesmente mergulhar. Mas a verdadeira razão para eles estarem aqui é simplesmente correr as mais perfeitas ondas do mundo. E as eliminatórias já vão começar com Greg Day, já aproveitando os tubos. Neste grande evento de surf, vamos ver quem está presente nas semifinais. E entre eles, Tom Curran, bicampeão mundial de Santa Bárbara, na Califórnia. Nesta onda, ele já começa de backside, um posicionamento regular foot, ou seja, o pé esquerdo na frente. Ele sabe o que está fazendo. E não é apenas ele, Hans Riedman, do Havaí, é mais um surfista regular foot. E olhem só a velocidade que ele está atacando a parede na costa das Ilhas Fiji. Chris Morrow, esse também é uma cara nova no surf, de Laguna Beach, na Califórnia. Ele também se
posiciona regular. E mesmo sendo um surfista estreante, consegue atrair a atenção de todos. É a nova geração. Glenn Winton, um australiano que já usa o outro pé na frente, ou seja, o direito, e é chamado de Goofy Foot. Nesta onda, agora o grande favorito, Tom Crean, que já foi o primeiro nas eliminatórias e pode ser visto num ângulo muito interessante, que dificilmente é visto por quem não surfa. É uma sensação muito comum para os olhos daqueles que surfam. Em slow motion agora você tem Tom, dando aquela batida radical na sua tela. Uau, quanta água, hein? Agora é a vez de Hans Hiddman, dando uma batida e voltando, dando mais uma e olhando para trás. Afinal, não é para menos. Olhem quem está ali, é Tom Crean. E como expert no assunto, Tom já está no lugar certo na hora certa. Talvez por isso ele seja bicampeão mundial e o primeiro americano a vencer um campeonato mundial. Tom Crean arrepiando muito nessas semifinais. Aí você vê em câmera lenta, mais uma batida suave daquele que acabou ficando em primeiro lugar nas semifinais. Glenn Winton ficou em segundo, devido à sua boa forma física. Ele aí. Mas além dele, muitos surfistas mantêm uma boa performance. E num campeonato desse tipo, é difícil para se avaliar quem tem as melhores linhas. Chris Mauro, de Laguna Beach, na Califórnia, parece um garotinho que vive na praia. Mesmo quando a onda escolhida não é para altas manobras, ele aproveita ao máximo sua extensão. Vamos conferir de novo. Exatamente o que eu disse, o conhecimento incrível desse garoto de 18 anos de Laguna Beach, aproveitando qualquer onda. Agora é a vez de Glenn Winton, em outra onda sensacional. E veja o que ele acabou de fazer, atingindo a parte mais crítica da onda, parando e retornando, usando todas as linhas. E é isso que os juízes querem ver, a radicalidade do surfista e seu aproveitamento na onda. Lembrando que ele se deu bem na primeira volta das semifinais e nesta onda tudo indica uma ótima pontuação também. Vamos ver no replay. Você vê a parada no topo da onda, num monte de espuma que lembra a Foz do Iguaçu. É isso mesmo, uma onda vista por um outro ângulo. E aí está ele, Glenn Winton, na continuação, correndo a onda até o fim, até que toda essa espuma clara desapareça. Ele vá para outra parte mais verde da onda. Ah, que pena. E como você pode ver em replay, aí está, ele perdendo o controle da prancha quando a onda quebrava ao lado dele. Uau, ele foi empurrado e engolido por ela. Agora ele vai ter que remar muito para alcançar sua prancha lá na areia, atravessando o dolorido recife de coral. Ai, ai, ai. De qualquer forma, ele foi o segundo colocado dessa semifinal para enfrentar Tom Crean. Mas voltando para a ilha, o momento agora é de lazer. E nada melhor que um pouco de esporte. Sol ou sombra, com diversão para todos os gostos. E muitas atividades onde todos participam ativamente nesta ilha de Taboroa. E quem mais importa, além do surf, é o relax, para tornar todos os seus sonhos realidade. É o que diz o super fera Wayne Rabbit Bartholomew, que foi o campeão mundial de 78. Para ele, os nativos são amigáveis, a moçada colabora, o que importa é relaxar, esquecendo os problemas que você enfrenta no dia a dia. Isso é muito gostoso, todos nós sabemos. Já para Mark Richard, tetracampeão mundial, não existe nada melhor que estar numa ilha com clima tropical, muito sol, água clara e limpa, boa comida, ondas perfeitas e, afinal, esse é um sonho. Não apenas para Mark, mas para todos que participam dessa aventura, também é transformar o seu sonho em realidade, estando em avião ou fotografando na água, ou até filmando de barco, todos participam. Os surfistas entram